Fala pessoal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal de 0 a 100. Eu sou o Dan Barbosa e hoje nós vamos para a quinta etapa do Campeonato Mundial de Pilotos de Fórmula 2, pelo modo carreira, com o nosso piloto Dan Barbosa. Acabei aí, peço desculpa a vocês, acabei no final do último vídeo, né? Ali na pressa de acabar aquele episódio caótico, digamos assim. Acabei não mostrando para vocês a classificação, né? Como que ficou. Então aqui a gente tem uma introdução a ela. Nós mantivemos aí 30 pontos de vantagem, mantivemos não, né? Diminuiu para 30 pontos de vantagem a nossa vantagem no campeonato para o Denis Hauger após o GP do Azerbaijão, tá? O Vechor aí em terceiro com 48, 39 pontos, e o Daruvala com 47 pontos a 40 pontos de distância. Então a gente ainda tem bons pontos aqui de vantagem a serem trabalhados, tá? Se você ainda não viu o último capítulo, a quarta etapa, né, do Mundial no Azerbaijão, volta um vídeo. A gente pegou três corridas de rua seguidas, Jeddah, Mônaco e Azerbaijão. Não aguentava mais corrida de rua, e para nosso alívio, talvez, a nossa paz de espírito, a próxima corrida, a etapa número 5, é na Grã-Bretanha, é em Silverstone. Só não pode fazer feio agora e não entregar resultado, né? Espero que a gente tenha um desempenho melhor. Além disso, espero que a gente consiga bons pontos aqui, né? E vamos lá, vamos ver o que vai acontecer. Antes de mais nada, deixe seu like no vídeo. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ativa também as notificações. Isso faz com que cada vez que a gente poste um vídeo, você seja avisado, né? E também ajuda o canal a chegarem mais pessoas que gostam desse mesmo tipo de conteúdo, beleza? Então, sem muitas delongas aqui, vamos logo ao vídeo. A gente vai para a melhor volta de classificação. E depois vamos à corrida sprint e corrida principal. Vamos lá. Bom, pessoal, chegando aqui ao resultado da classificação, conseguimos novamente a pole position, nossa terceira pole aí, né, para a corrida principal do ano. Na sprint a gente larga em décimo, porém a gente já ganhou 2 pontos da quali, isso ajuda. Enzo em nono, larga em nono e larga em segundo aí na corrida sprint, boa chance de vitória para o Enzo na sprint, né. E o Felipe Drogovic em 15º, ele não vai inverter grid, vai largar em 15º nas duas corridas. Ralf Boschung, nosso parceiro de equipe, 18º. Nós conseguimos fazer na segunda saída. A gente fez uma primeira volta que foi invalidada logo na primeira curva ali. E aí eu usei ela para conhecer um pouco, né, da pista, enfim, como o carro se comportava. Na classificação se comportou muito bem mesmo, estava muito na mão. Então, se manter assim na corrida, a gente tem boas chances de pontuar bem na sprint, com uma boa largada e também
de vencer a corrida principal, tá? Porém, se for como no Azerbaijão, onde a gente fez uma ótima classificação, também de pole, se eu não me engano, de pole position, porém na corrida o carro estava totalmente diferente, totalmente fora da nossa mão, e a gente não conseguiu fazer nenhuma boa corrida sprint, nenhuma boa corrida principal. Então é isso, vamos ver aqui o que a gente consegue fazer na corrida sprint, que é o próximo passo. Vamos lá. É domingo, dia de corrida aqui em Silverstone. Enquanto os carros passam pelos últimos acertos, vamos até a pista para a largada da corrida. A 8 quilômetros de Towcester, esse é o Não tem ícone do previsão de automobilismo chuva a britânico, com 18 princípio, curvas ao longo de 5,8 pela quilômetros. previsão inicial. Silverstone já passou por muitas mudanças ao longo de sua existência, com a linha de partida agora em direção a Abbey, o que gera uma curva 1 rápida para a direita. Mas claro, a sequência mais famosa de curvas do circuito começa na curva Maggots, a curva 10. Esse GP é na casa do fornecedor do motor. Vamos fazer uma corrida digna de ser assistida. É isso, pessoal. Vamos largar em décimo aqui na corrida sprint. Vamos ver se a gente consegue fazer essa tal corrida digna, né, do desenvolvedor do motor, que no caso é a Mercedes, né? Vamos ver se a gente consegue. Na classificação, o carro teve um desempenho muito bom, mas a gente viu na última corrida tendo um bom desempenho na classificação, porém na corrida o carro totalmente fora de mão. Uma coisa que pode ajudar é que eu dei apenas duas voltas na classificação, né? Dei uma primeira saída, dei uma volta só. E dei uma segunda saída também somente com uma volta. Eu tava percebendo que são poucos jogos de pneus, tá? Normalmente o pneu que a gente usa na classificação, a gente usa ou na sprint ou na corrida, então a gente acaba ficando ali com o pneu usado. Eu tava dando duas voltas na primeira saída, duas voltas na segunda, e eu percebia que todo mundo, praticamente aí todos eles, davam uma volta por saída. Então eu quis fazer isso aqui também para ver se a gente consegue preservar mais os pneus e esperar que a gente tenha um melhor rendimento aí do que teve no Azerbaijão. Mesma coisa aqui, não tem nada em relação à estratégia. Vamos então para a volta de apresentação e para a corrida sprint. Vamos ver o que a gente consegue arrumar aqui na corrida sprint em Silverstone. Beleza, pessoal, até conseguimos fazer uma boa largada, ganhamos duas posições. Certo, agora vamos nos concentrar no restante da corrida. Três posições aí desde a largada, na primeira curva ali para não correr o risco ali de bater em alguém. Eu acabei cortando ali um pouco de caminho, mas acho que não deu aviso, né? Tô menos mal. Aqui é o principal ponto que a gente tem que contornar bem durante a corrida para realizar ultrapassagens, né? O importante aqui dessa parte não é nem tanto você ser rápido, mas sim você seguir o traçado. Isso vai fazer total diferença na hora de sair lá. Do que eu imaginava, mas a gente conseguiu tirar e fazer outra passagem. Boa, ganhamos mais uma posição, quatro posições de largada. Boa corrida até aqui em termos de posições.
consegue um bom ritmo para buscar o cordel, se distanciar aí do Doha. Carro aparentemente bem melhor do que no Azerbaijão, né? Aqui é um circuito comum, costuma ter mais aderência do que um circuito de rua, principalmente Azerbaijão, que é um circuito de baixa aderência mesmo. Até mesmo jogando de Fórmula 1, né? Décimos aí do cordel. Conseguimos baixar um décimo. É bom a gente se manter. Fizemos o melhor setor. Segundo setor, é bom a gente se manter assim, né? Porque na próxima volta tem DRS já. Os pneus já estão mais aquecidos. O carro tá bem gostoso de guiar. Porsche faz a melhor volta. O Porsche acaba de fazer a volta mais rápida da corrida. DRS ativo. Aqui à frente a gente vai ter uma zona de DRS. Fiquei muito ali por cima da zebra, demorei um pouco para dar pé fundo. Mas a gente conseguiu pegar a zona de DRS. Temos ali o melhor primeiro setor, apesar de demorar um pouquinho para sair. Seis décimos agora. Lá fora. Deu uma distracionada. Fizemos bem aqui esse último setor. 7 décimos ainda. Vou dar uma diminuidinha aqui na asa. Pra ver se a gente consegue ganhar um pouco de velocidade de reta. Melhor volta é de 5.4 segundos. Boa, agora a gente conseguiu dar o pé antes. Saída ali, tentativa de sair rápido. De novo a gente vem aqui fora, Doha se aproxima, mais pro Doha agora do que pro cordel, né? Cada um manda aquele nosso erro. Conseguimos ainda assim pegar o DRS ali do cordel. Ver se isso ajuda a gente. Vai lá por fora, Dona. Isso. Boa. Mantivemos aqui. Vamos abrir a última volta agora. Vacilamos, galera. Colega, última volta. Vai que é sua. Próximo lá do cordel, vacilamos naquela saída de curva.
custou aí tentar buscar ele. Ele deixou a gente próximo aqui do Durham. Agora a gente não pega nem DRS do cordel, hein? A gente vai ter que se virar aqui pra segurar o Durham. Tá muito próximo com o DRS. A gente não, ele vai colocar de lado. Vai lá fora o Durham, a gente tá por dentro. Boa, ele recolheu. A gente segue aqui fechadinho. Vem pra reta de largada para finalizar a corrida sprint. Belo resultado. Certo. Aproveite a borracha e traga. Conseguimos aí ganhar 4 posições na reta de largada. Terminar em 10º. Poderíamos ter buscado mais posições ali, mas quando a gente estava na perseguição do cordel, na tentativa de sair rápido ali para ver se a gente conseguia ganhar a posição dele ainda na antiga, né, reta dos boxes. A gente acabou distracionando, né? E com isso ele conseguiu abrir e a gente ficou mais pro Durham do que para o Cordel, mas ainda assim um ótimo resultado. Conseguimos ganhar 4 posições, conseguimos somar pontos, mais pontos, né? Conseguimos somar mais pontos aí e fazer um ótimo resultado na sprint, né? Isso é o importante, porque agora na próxima, na corrida principal, a gente larga na pole position. Para a cerimônia do pódio, e é a Trident que vai levantar o maior troféu hoje. Parabéns a toda a equipe por chegar na frente nesta corrida incrível. Vershor aí vencedor, ele é um dos que estão aí na briga com a gente pela liderança do campeonato. Dá uma diminuída aí, porém se a gente conseguir, né, vencer a corrida principal, a gente abre a distância novamente. O Enzo conseguiu chegar no pódio aí também, acho que em terceiro. Porém, ele largou em segundo, né? Então ele perdeu uma posição, assim como na última corrida, se não me engano, ele largou em primeiro na sprint e perdeu uma posição também. Exatamente. Aí o Vershor conseguiu 10 pontos aí nessa corrida. Vamos ver aqui o resultado da corrida em si. Vershor em primeiro, conseguiu 10 pontos, Vest em segundo, 8 pontos, o Enzo conseguiu aí mais 6 pontos do campeonato, chegando em terceiro, Porcher em quarto, Cordel em quinto, nós em sexto, Durham em sétimo, Dennis Holger em oitavo, Vips em nono, Ayuasa em décimo. Só pontua na sprint até o Holger, até o oitavo, o Holger justamente que é o segundo colocado aí do campeonato, a gente conseguiu pontuar mais que ele, ótimo. Daruvala 11º, Lawson 12º, Armstrong 13º, Drogovic em 14º, ganhou uma posição, mas não pontuou, o Sato em 15º, Williams 16º, Novalak 17º, Bochung, nosso parceiro de equipe, largou e terminou em 18º, Sargent em 19º, Huggs 20º, Tatiana Calderon 21º e o Roy Nissany em 22º. Com isso, a gente aumentou um pouco a distância pro Holger, né? E, consequentemente, pro Vershor. Exatamente, pro Holger, né? O Vershor, ele encurtou aqui nossa distância. Tá com o mesmo número de pontos agora do Holger. Agora a diferença é de 35 pontos. A gente conseguiu aí vencer a corrida principal. A gente consegue, novamente, aí abrir uma ótima distância no campeonato. Então, vamos ver o que a gente consegue agora na corrida principal. Depois desse ótimo resultado na corrida de sprint. Enquanto os engenheiros fazem as últimas inspeções nos carros, vamos dar uma olhada no grid de largada. Barbosa se alinha na pole, com Gerhan Daruvala ao lado. Analisando o resto do grid, nós temos
Iwasa, Cordial, Jack Doohan e o Porsche, Roger, o Verskur, Fittipaldi, Frederick Vest, o Vips, Armstrong, o Liam Lawson, Kaelin Williams, e Drogovic, Novalak, Sato e Ralph Boschman, Hughes, Sargent, Calderon e Ryan Sunny completa o grid. E com as luzes a poucos momentos de se apagarem, é hora de irmos para a pista. Esse GP é na casa do fornecedor do motor. Vamos fazer uma corrida digna de ser assistida. Bom, pessoal, é isso. Ótimo aí, a gente largando lá na liderança, a gente conseguir vencer a corrida. Somou bons pontos aí nessa etapa. E o Verschoor e o Hauger largam, o Hauger em sétimo e o Verschoor em oitavo. Então, uma grande chance aí da gente abrir uma boa vantagem para eles. Porém, agora, né, com o pneu duro, tomar um pouco mais de cuidado aí, que tende a ser um pouco pior. É o desempenho do carro em relação à corrida anterior e por mais voltas, né? Vamos ver o que a gente consegue aqui. Vamos para a volta de aquecimento e para a corrida principal. Beleza, pessoal, conseguimos largar bem. Tomar mais cuidado agora aqui nessas primeiras voltas com os pneus, né, frios. Mas a gente tem ritmo para abrir do Daruga. Não dá chance aí dele abrir o DRS. Ver se isso é possível, né. 8 décimos, 9. 1 segundo. Porém, aqui a gente perde tempo, né? Que isso, cara? Um minuto, pessoal. A gente cortou ali. Que isso, cara? Mas eu acho que a gente cortou mesmo. A gente realmente tá fora. Milimétrico ali. Vamos lá. Primeiro aviso, hein? Já na primeira volta. Tentando ali, né, fazer aquela curva rápida. Nosso principal ponto ali de aproximação dos adversários, né? É aquela coisa ali. Porém, a gente não, já viu ali que a gente não consegue abusar muito, né? Beleza, primeira volta com 8 décimos de vantagem, isso é bom. Primeiro melhor setor. Sai mais rápido aqui. Segundo. Boa, pessoal, perdemos só um décimo. Não é tanto em relação a como a gente vinha perdendo, né?
7 décimos. Os dois melhores primeiros setores. Cara, dois avisos já, hein, galera. Melhor volta na conta, mas dois avisos aí. Mais um, a gente tem que tomar 2 segundos. O segundo da Rúvala. Acho que ele não abriu DRS, acho que quando ele passou na zona de detecção ele tava realmente ali a 1 segundo. Cara, eu tirei o pé agora pra... com medo de tomar a punição e agora ele se aproximou. Se aproximou e se aproximou muito. 4 décimos agora. Aí tudo de novo. Dois décimos, cara, é incrível. Como na Fórmula 2, um erro seu compromete toda a vantagem que você construiu. Aqui do lado da Aruba, por fora. Eu tive esperança que o cordel tivesse conseguido colocar do lado para eles brigarem, mas não. A gente vai sofrer agora nesse último setor. Fiz ali agora bem fechadinho. Só 2 décimos, está muito próximo. Sai mais lento do que eles, é normal. Agora a gente conseguiu sair um pouco melhor do que ele. 3 décimos aí agora. Acho que ele não chega para agredir. A gente não faz uma boa tomada de curva. Beleza, 3 décimos ele não conseguiu agredir. Se continuar assim, ok. Caraca, aquela zero mais alto. A corrida começa a ganhar aqui tons dramáticos. A corrida que era pra ser tranquila pra gente, né? O sprint foi muito boa. Vai ganhando aí. Então, os dramáticos de... Vai por dentro. Já colocou, já foi. Ganhou a nossa asa ainda. Deu uma de Verstappen agora da Rúvala, hein? Passou ali na zona de detecção. E ainda ganhou a posição e abriu o DRS. Que beleza. Aí galera, corrida um pouco mais difícil do que a gente imaginou aqui com os pneus duros, né?
Agora é tentar se manter no radar do DRS. Pra ver se a gente consegue. Se aproximar novamente. Ai, boa galera, agora que deu o Verstappen foi a gente. Conseguimos passar na detecção antes dele. Conseguimos fazer a ultrapassagem e pegar o DRS. Bela ultrapassagem pra cima do Darúvula. Agora a gente precisa manter, né? Vamos lá galera, vamos lá. Bela ultrapassagem aqui. A gente não podia facilitar, né? Ele. Ai, que sorte que a gente deu agora. Não levar a punição. Mais sorte do que juízo. Galera, deixa eu ver se eu consigo deixar pra falar com vocês aqui. Agora, após essa última volta, pra ver se a gente consegue manter essa liderança aqui. Boa, galera! Bom trabalho, primeiro lugar, corrida ganha, mandou bem. Corrida ganhou aí tons dramáticos, do meio pro final, mas conseguimos aí retomar a posição na mesma moeda ali que o Darúvula, né? Da hoje, fazendo a ultrapassagem, ainda pegando o DRS.
e Então, conseguimos David, aí como ele se destacou dos demais hoje? manter a liderança A no chave final, dessa vitória foi a na gestão última dos volta pneus. ali, É importante lembrar que o que importa não é dirigir o e mais conseguir rápido todos os possível, pontos é aí que a gente preciso ter precisava, né, para consistência. poder É voltar a preciso abrir manter a velocidade durante toda a corrida, ou vantagem aí seja, no campeonato, conseguir fazer bons né? tempos Então, de volta sem é, destruir os ótimo final pneus. de Foi semana, daí que depois de surgiu a para vitória dar um de hoje. ânimo, né, dar um up aí na gente após um final de semana ruim no Estou Azerbaijão. vendo os pilotos É, chegando a para o gente pódio volta a ter agora. A um bom Campos final de semana progrediu aqui de novo. muito no esporte motor e que Bela, corrida galera. especial foi Boa. esta, conquistando o degrau mais alto do pódio. Pódiozinho, né, padrão. Beleza. Importante pra gente, né? É importante a gente pontuar nas corridas que a gente normalmente tem bom desempenho, né? E deixar para ter mau desempenho nas corridas que são as mais difíceis para a gente, como é Mônaco, Azerbaijão, Singapura, né? São corridas que eu costumo ter mais dificuldade, então se for para ir mal, que seja nessas corridas, né? Em corridas que a gente pode ir bem, que a gente consiga bons resultados, né? Tirar o máximo de proveito disso. Então, vamos ver aqui o resultado da corrida, né, em si, da corrida principal. Nós em primeiro e melhor volta. Conseguimos fazer melhor volta também. Naruvala em segundo, Cordel em terceiro, Porcher em quarta, Yuasa em quinto, Dohan sexto, Hauger largou e terminou em sétimo, o Vechor também largou e terminou em oitavo. Então, ótimo resultado aí pra gente. 20 pontos a mais do que o Hauger, que é o segundo colocado. E 22 pontos a mais do que o Vershore, que é o terceiro colocado. Então, ótimo. Não sei se alguém tomou a posição de um deles, né? Mas a gente vai conferir daqui a pouco. Veste em nono, Fittipaldi em décimo. Conseguiu um pontinho ainda o Fittipaldi. Apesar de ele ter largado em nono, né? Poderia ter conseguido dois. Armstrong, 11º. Vips em 12º. Lawson, 13º. Williams, 14º. Felipe Drugovich largou e terminou em 15º. Novalak, 16º. Marino Sato, 17º. Oxungo, 18º. Né, nosso parceiro de equipe não pontuou de novo. E 19º, Hughes. Do 13º ao 19º, todo mundo largou e terminou nas mesmas posições. Tatiana Calderon ganhou em uma posição, terminou em 20º. Sargent em 21º. E o Nissani em último. Né? Com esses resultados, então, a gente consegue ali mais alguns pontos de vantagem. Chega a 119 contra 65 do Daruvala, que passou o Hauger e passou também o Vershore. Agora são 54 pontos de vantagem. Hauger em terceiro, 55 pontos de vantagem. Porcher em quarto, 57 pontos de vantagem, junto ali com o Vershore. O melhor brasileiro tirando a gente colocado é o Enzo, com 35 pontos. 84 pontos aí da gente. E o Felipe Drugovich com 17 pontos aí até agora, com 102 pontos atrás, tá? Bom, então foi isso, espero que vocês tenham gostado. Vamos rever aquela, a nossa ultrapassagem em cima do Daruvala, acho que merece, né? Vamos ver o que a gente fez de certo e de errado aqui nela. Vamos ver a ultrapassagem dele aqui primeiro, talvez. Beleza. Vamos ver aqui pelo ângulo dele, né? Ele vem junto aqui, vem por fora, consegue colocar do lado, a gente respeita, deixa espaço para ele. Agora ele está por dentro, né? A gente tem que ir por fora, ele consegue tracionar ali na frente, né? E ainda conseguiu pegar o DRS também, né? Vamos ver aqui pela outra câmera. Só como ele vem, bota por fora. Vai frear mais tarde do que a gente. Faz lá por fora. Aí vai passar na zona de DRS antes, né? E aí assume a liderança fazendo a ultrapassagem por dentro. Né? Fez a primeira tomada por fora para ficar por dentro depois. E aí vamos ver como que foi a nossa ultrapassagem, então, para cima dele. Primeiro aqui pela câmera on-board. A gente se aproxima e a gente já vai atacar ele agora aqui por dentro. Né, ele fica aí por fora de novo, respeitou o nosso espaço, só que agora ele vai tentar colocar o carro na nossa frente. Ó. Ele tenta colocar o carro na nossa frente, a gente cruza, faz um X ali, dá ali uma segurada, né, meio que uma travada ali na frente dele. Consegue ficar por dentro, passar na frente e pegar o DRS também. Vamos ver por essa câmera aqui agora.
Não sei muito bem o que eu fiz aqui. Caraca, cara. É isso mesmo, olha só, a gente vem por dentro e a gente cruza. Não foi, né, a melhor câmera ali que eles filmaram, mas veio por dentro, ele vem tentar colocar na nossa frente, a gente vem aqui do outro lado agora, mantém por dentro e toma frente e abre o DRS. Se antes ele tomou nossa posição lá, Verstappen, agora a gente devolveu na mesma moeda. E é isso, pessoal. Ótimos resultado aqui em Silverstone. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like no vídeo. Deixe também seu comentário, seja ele positivo ou seja um comentário negativo, mas de forma construtiva, né? Seja sobre o vídeo ou sobre a pilotagem, a gente sempre vai tentar usar isso a nosso favor para melhorar tanto o conteúdo do canal, quanto também nossa pilotagem, principalmente aqui na Fórmula 2, que é tão diferente, tão mais difícil para nós, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Essa foi a quinta etapa do Campeonato Mundial de Pilotos de Fórmula 2, do modo carreira, e a gente se vê na próxima etapa. Fui!